Salve galera, tudo bem com vocês? Tudo bem. Pessoal, isso aqui é uma área de eventos feita de container. Entendeu? Tem vários eventos grandes aqui, mas devido à pandemia tá tudo fechado, né? Vou mostrar uma parte aqui pra vocês. Entendeu? E dentro desses containers são banheiros, são depósito, são banheiro, depósito, enfim, lugar de guardar material. Olha a altura, ó. Vocês entenderam? Essa é a área de evento que não tá tendo evento agora devido à pandemia. Já teve vários shows aqui, já teve de artistas famosos. Entendeu? Tá até. Aí são contêineres empilhados em cima do outro pra fazer. Aqui são as partes dos canos, é onde eles fizeram. Onde eles fazem com banheiro. Na caixa d'água, olha a altura. São muitos contêineres. Vários. Uma área de evento muito grande, está fechada devido à pandemia. Tem vários shows aqui, mas muito organizado isso aqui. Vários artistas já apresentaram aqui, o Thiaguinho, a Anitta, Cláudia Leite, Péricles. Entendeu? É uma base do estrutura que é aqui dentro do aeroporto, olha. Olha a altura que é isso aqui.